aqui de Sapucaí, invadido pelo espírito tão bonito que a gente acompanhou. Vocês fizeram a ilha! Tempo máximo de 1h22. Já tem 1h13 na avenida. Olha que legal essa faixa também, querida. União. Eis o mistério da vida. Bonito demais. Deixa então aí a mensagem para todos nós. Vai, Riquinho, arrebenta aí. Olha o Ito Melodia. A Maria do Carmo é a mulher do Ito que conheceu, se apaixonou loucamente, ele costuma dizer isso, hein? Não se separa nem na hora do desfile. Thank you.